O assédio moral no trabalho consiste em expor trabalhadores a situações humilhantes e constrangedoras de forma repetitiva e prolongada no exercício da atividade e pode levar ao adoecimento físico e psíquico da vítima, afetando inclusive toda a rede de relacionamento, colegas, amigos e a própria família. Acusações, insultos, gritos, insinuações, apelidos pejorativos, humilhações, propagação de boatos, fofocas, desprezo, isolamento, recusa na comunicação, que é o famoso dar o gelo, deixar o colega falando sozinho no vácuo, como se ele não existisse, são situações que podem configurar assédio moral. Assim como também a discriminação social e piadas sobre características físicas em questões de peso, altura, cor da pele, tipo de cabelo, se é deficiente físico, se é tímido, enfim. Tudo isso são condutas que, se praticadas reiteradamente, podem caracterizar assédio moral no ambiente de trabalho. Uma dúvida muito frequente é se as cobranças de metas consistem ou não em assédio moral. Cada caso é um caso, mas de um modo geral, podemos dizer que fazer cobranças excessivas e impor tarefas impossíveis ao trabalhador podem sim configurar assédio moral. Mas aqui é muito importante lembrar que todo trabalhador tem o seu dever de entregar uma produtividade, de cumprir suas tarefas, realizar seu serviço completo. Assim como todo chefe também tem a atribuição de fazer exigências profissionais e fiscalizar a sua equipe de trabalho. Desse modo, não é assédio moral a cobrança de resultados se essa cobrança se der de forma proporcional à força normal de trabalho e com respeito à dignidade do trabalhador. Daí porque é fundamental que cada superior hierárquico esteja sempre se perguntando: eu estou cobrando minha equipe acima das forças de trabalho que ela pode me entregar? Onde está aquela linha tênue entre o que eu preciso exigir de resultado do trabalhador e o que já extrapola essa linha, configurando abuso ou rigor excessivo? Da mesma forma, é preciso que cada trabalhador também sempre se pergunte: eu estou produzindo quanto eu posso produzir no meu trabalho? Eu estou realmente entregando tudo o que eu posso no meu trabalho? Onde é que está aquela linha sutil entre os meus deveres no exercício da atividade e o que já extrapola esses deveres? Estou sendo explorado e assediado ou estou faltando com o meu dever de produtividade? Essas são reflexões que ambos, tanto chefes quanto trabalhadores, precisam se fazer sempre. Outra questão muito relevante é compreender que é mais comum que o assédio seja praticado por um superior hierárquico, mas também pode acontecer de alguém ser assediado por um próprio colega de trabalho ou até mesmo por um trabalhador hierarquicamente inferior na questão da subordinação. Assim, qualquer pessoa, seja ela chefe ou não, pode estar cometendo ou sendo vítima de assédio e discriminação no trabalho. E o primeiro passo para parar com isso é pensar e repensar sobre, é se autoanalisar. Por isso é muito importante que todos procurem conhecer e se aprofundar cada vez mais sobre o que é e o que não é passível de se caracterizar como uma conduta assediadora no ambiente de trabalho. Procurar saber quais as causas, quais as consequências, como prevenir e o que fazer para combater essa prática abusiva se você ou um colega seu estiver sendo vítima de assédio moral no trabalho. Aqui no TRT7, nós temos uma comissão específica na prevenção e combate ao assédio moral, assédio sexual e discriminação. Ela tem como objetivo capacitar continuamente magistrados, servidores, estagiários e terceirizados que atuam na Justiça do Trabalho.
e também promover diversas ações de conscientização para evitar que situações de assédio e discriminação venham a ocorrer dentro de secretarias de vara e demais setores administrativos e jurisdicionais de primeiro e segundo graus, inclusive perante advogados e jurisdicionados. A comissão também está à disposição para fornecer orientações e apoio a vítimas que, porventura, estejam sendo alvo de práticas abusivas. E conta com a participação de todo o corpo funcional nessa jornada. E no ensejo, aproveita essa oportunidade para convidá-los a se fazerem presentes nos cursos sobre o tema, assistirem aos vídeos explicativos, lerem as cartilhas e legislação pertinente disponibilizados nos sites institucionais. Também estamos à disposição para receber sugestões, críticas e dicas de estratégias para evitar assédio e discriminação no trabalho. Contamos com seu engajamento!